E aí minha galera, beleza? Seja bem-vindo em mais um vídeo em nosso canal. Galera, no vídeo de hoje nós estamos aqui com caixinhas de som feita no papelão, usando papelão com dois alto-falantes de 6 watts e 4 ohms. Lembrando vocês que não deu um som de boa qualidade porque uma saída da placa queimou. E a gente está usando uma placa daquela caixinha extreme falsificada aí, tá pessoal? Não é a verdadeira não, para vocês verem que o alto-falante é 6 watts cada um e 4 ohms, tá? Bem fraco. E a gente pegou um caninho de PVC, desdobamos, joguei uma tinta nele, fiz os furos para colocar a entrada da placa. Às direitas aqui, carregamento V8, né? Carregador V8, aqui auxiliar, pendrive e cartão. E ela tem Bluetooth. Aí essa partezinha aqui, pessoal, não foi dela, tá? É outra que a gente jogou. Essa tinha a plaquinha de baixo aqui. E aí, pessoal, eu liguei esses alto-falantes em série para estar usando uma saída e... aí vai ser isso, pessoal. Como não é para dia a dia, eu nem vou comprar outra saída não, que não vale a pena não. É só para a gente mostrar para vocês que a gente pode reaproveitar, né? A rapaziadinha que tá chegando aí agora, tá vendo esse vídeo aí, muito obrigado e seja bem-vindo também, certinho? E aí, pessoal, é isso aí, ó, tá? Mas se você não for inscrito, se inscreva, deixa o like, compartilhe, ativa o sininho de notificações com as palavras tudo, para quando a gente postar novos vídeos, cair diretamente para vocês. Vamos direto ao vídeo para vocês verem a forma que foi colados, vedados e também colocados acessórios no lugar. Vamos lá?